Tá torcendo contra o meu progresso, tá preocupado com meu sucesso. Eu sei quem trama e quem tá comigo. Cansei de dar moral pra falso amigo. Salve, salve galera do canal, começando mais um vídeo aqui pra vocês. E seguinte, mano, chegou os brinquedinhos da Saveiro aqui, rapaziada. Como vocês viram aí, meus falantes tinham queimado, eu mandei arrumar, ficou zero de novo, mano. Então antes de eu mostrar os falantes pra vocês, eu queria pedir que vocês se inscrevessem no canal, deixassem aquele like e ativassem o sininho, beleza? Assim que eu postar um vídeo novo, vocês ficam por dentro de tudo que acontece no canal. E também, mano, eu queria estar agradecendo pelos 2.000 inscritos, rapaziada. Cê é louco, vocês são foda demais. 2.000 inscritos. Não tem nem um ano de canal, já batemos essa meta aí, ó. Agora já deve estar com uns 2.300 mais ou menos, tá quase. Mas eu queria agradecer mesmo, vocês são foda. Rumo a 3.000 agora, hein. Agora eu vou fazer um especial de 2.000 inscritos, rapaziada. Agora que nós estamos com os falantes aí, ó. Eu vou estar pensando uma coisa pra fazer aí, pra gravar. Mas vai ficar da hora, beleza? Vocês vão curtir. Então, vamos montar os falantes ali no som da Saveiro de novo. Porque tá na capota ali. Aqui como tá a bicha, rapaziada, ó. Vou dar uma filmadinha nelas pra vocês, ó. Ó, tá limpinha. Só tem que passar aquela cerinha pra dar um brilho a mais. Mas tá zero. Deixa eu pegar os falantes aqui pra vocês. Se liga nas belezuras, rapaziada. Caixona tá ali desmontada, ó. Tá até com cheirinho de polo o negócio. Ó. Ó o tamanho das panelas. Pra quem duvida que é 500 ms, ó. Aí, ó. 500 ms os falantes. Quem vê tocando não fala. Os caras acham que é tudo de 1000. Dois é que são de 500, ó. Olha o tamanho da lapa do bagulho. Ó. Ficou firminho de novo, ó. Ficou zero. Então, galera, quem quiser arrumar o falante também aí, mano. O cara que arrumou pra nós aqui, ó, foi o próprio dono que fez esses falantes aqui. Foi o engenheiro que arrumou esses alto-falantes aqui, ó. Então, o bagulho é de qualidade mesmo. Foi o cara que bolou o falante. Ele sabe todos os detalhes do alto-falante. Ele deixou zero pra nós de novo. Vou estar mostrando o cartãozinho dele aqui, ó. Vocês tiram um print aí, beleza? Aí, ó. Quem quiser o contato dele aí, ó. Tira um print aí. Só chamar ele. Fala que veio pelo canal, beleza? Fala que veio pelo Carlinhos. Agora vamos estar montando os falantes ali, ó. Vamos erguer essa lona aqui. Aí, família, ó. Quem quiser o número do cara, ó. Só tirar um print aí, ó. Chama ele lá. Fala que veio pelo canal, beleza? Vamos estar levantando a lona aqui, ó. Sozinho é foda, hein? Vamos estar levantando a lona da Saveirona aqui. E colar os falantes no lugar. E botar pra torar, pra ver se ficou bom mesmo. Eu abri a lona aqui, ó. Já puxei a caixa pra frente. Olha o tamanho da caixa aqui, ó. As cornetas eu deixei aqui atrás, ó. Mano, o falante ficou zero, rapaziada. Vocês lembram que tinha um que tava com essa bolinha aqui que é afundada pra dentro? Ó, ele trocou as duas, ó. Ficou top demais. Então, rapaziada, eu vou estar montando os falantes aqui. Assim que eu montar eles, eu volto aqui com vocês, beleza? Porque não tem como eu gravar, eu tô sozinho. Aí eu vou montar aqui, daqui a pouco eu volto, beleza? Bom, família, tá aí, ó. Os dois falantes já estão montados, ó. Ah, eu achei da hora, ficou... Eu deixei de lado assim, ó, a bolinha dela. Mas ficou top, né? Agora é só arrastar a caixa aqui pra trás aqui. E amarrar ela, porque ela fica andando, né? Conforme bate o grave. Aí também eu vou
Eu vou arrumar essa instalação aqui, ó. Porque tá muito feio, rapaziada. Tá tudo um emboleiro aqui. Aí eu vou ter que arrumar. Tem que instalar esse daqui também, que é o outro fio do alto-falante, porque tava tocando só um, né? Aí eu vou ter que colocar os dois. Aí eu terminando aqui, eu volto com vocês pra ver se o som ficou bom ou não ficou, beleza? O alto-falante já tá amarrado aqui, ó. Pra não andar a caixa, né? Aí como que tá o som. O som já deu os primeiros sinal de vida já, rapaziada. Já tá tocando da hora, hein? Eu erguei aqui, ó. Mas não vou erguer muito por causa dos vizinhos, tá ligado? Agora é 10 horas da manhã. Aí não vira erguer o som hora dessa, né, mano? Mas se liga aí um pouquinho como que tá. Aí, já tá tocando já. Já é um sinalzinho de vida, já top. Só falta eu arrumar essas fiação aqui, ó. Porque eu peguei aquele modo ali, galera. Tem pouco tempo, né? Aí eu instalei por cima mesmo. Eu já queria tocar o som. Aí até arrancar o painel de módulo, passar o fio por trás. Mas eu vou fazer isso agora. Que eu tenho um tempinho aí, ó. Eu vou passar todos os fios lá por trás. Pra ficar bonitinho, beleza? Aí, ó. Eu tenho que dar uma limpada nesse módulo também, hein? Olha aqui a situação que tá. Tudo sujo, ó. Já instalei os fios aqui dos alto-falantes. Esses cabos Y aqui, ó. Eu vou ter que arrancar eles porque tá aqui à toa, não tá pra nada. Aí o Stexon para as cornetas. E esses tarampos aqui pros alto-falantes. Mas já tá top já, hein, mano. O som já tá tocando, tava com saudade do som, hein. Vou andar aqui de longe pra vocês verem. Então, família, agora a única coisa que falta aqui é arrumar aquelas fiação ali. Aí eu vou dar uma reguladinha nesses falantes aqui, ó. Porque eu tava tocando outro falante aqui, aí eu desregulei o módulo, né? Mas é rapidinho, que é coisa de segundo. Vou regular o módulo. Vou regular esse módulo aqui, ó. O das cornetas ali também. Porque as cornetas tá muito baixas. Vai ficar top. Pra vocês verem como que o som tá tocando errado, ó. Falta a regulagem. Eu desliguei as cornetas ali, ó. Eu vou deixar só a caixa aqui pra vocês verem. Ó. Tá vendo aí, rapaziada? Tá saindo voz nos falantes. Não pode sair voz no alto-falante, tá ligado? Aí eu vou cortar a voz aqui pra vocês verem como que vai ficar. Rapaziada, já cortei lá no módulo lá, ó. Agora vocês vão ver que não vai sair voz, só vai sair a batida. Aí vocês viram, ó, a voz é pra sair nas cornetas aqui, ó, não nos alto-falantes. Se sair nos falantes, é perigoso queimar de novo. Mas já tá cortado certinho, ó. Agora eu vou ligar as cornetas ali pra vocês verem como que completa o som. Já cortei as cornetas lá, agora tá tocando as cornetas lá só a voz. E aqui nos falantes sai só a batida, ó. Ó, só tem que abaixar um pouquinho as cornetas, que elas tá falando mais alto que os alto-falantes. Tem que tocar junto. Família, se vocês quiserem que eu mostre a regulagem que eu uso de som aqui, ó, comenta aqui embaixo, beleza? Que daí eu vou estar fazendo um vídeo ensinando vocês a regular os alto-falantes, as cornetas, igual eu tô fazendo aqui, beleza? Só comentar aqui embaixo aqui, ó, que eu vou fazer um vídeo só disso, beleza? Então bora baixar um pouquinho as cornetas aqui, ó, que elas tá muito altas. Com meu sucesso, eu sei quem trabalha e quem tá comigo. Eu sei de dar moral pra falso amigo. Gratidão é virtude dos fracos. Aí, agora ficou top, ó. Tá saindo tanto de voz certo nas cornetas. E eu gravo e bate aqui nos alto-falantes, tá ligado? Esse cospe no prato, tô na fé, tô firmão, tranquilão, tô na paz.
som já tá reguladinho já no G. Agora é só torar o som. E família, a hora que vocês for ver a regulagem aqui também, ó, vocês veem se o alto-falante não tá muito bom, tá ligado? Você coloca o dedo assim, ó. Ele não pode bater no seu dedo, o cone dele aqui, ó. Ele tem que bater firme, tá ligado? Olha como que tá o meu. Eu deixei só o alto-falante tocando pra vocês terem uma ideia. Aí vocês viram, ó, o alto-falante não bate no dedo. É que o som tá baixo também, tá ligado? Aí o alto-falante não vai mexer muito. Mas mesmo assim o falante tá bem firme, ele não tá batendo bobo. Ele tem que segurar bastante o cone. Aí ele dá aquela pancada na seca. Então família, não podia faltar essa música aqui, ó. Vou erguer o som aqui um pouquinho só pra vocês terem uma ideia de como que ficou o grave. Cê é doido, rapaziada. O grave tá tremendo até a telhada aqui, mano. Daqui a pouco os vizinhos ligam pra polícia. Aí, rapaziada, eu vou ter que erguer mais um pouquinho a corneta, ó, porque o alto-falante tá batendo mais que as cornetas. Aqui, as areinhas já tá até saindo pra fora, ó. Você tá doido? Vamos dar mais um ganho aqui nas cornetas. Só pra dar uma aumentinha. E família, o som nem tá alto, mano. Eu nem escuto o som dessa altura. Eu escuto ele no 12. Torando. Tá baixinho. Eu não vou erguer aqui porque agora é sem condições de erguer. Mano, eu acho que esse vídeo aqui vai sair tremendo assim, ó. É porque eu tô com fome mesmo. Vamos achar um funk aqui pra colocar pra vocês verem. Vamos ver, fazer aqui não. É só pra dar um clima. Ela terminou comigo, faz um mês aí peguei. Eu deixo, fodeu. Já tava em outra balada, amiga que quer. É vulgar na dona de casa, vou atrás da flor, quero cachorrada. Que hoje é dia de balada, com minha vontade de braça, então pede a dona de casa. É vulgar na dona de casa, vou atrás da flor, quero cachorrada. Cê é louco, mano. O alto-falante ficou muito top, rapaziada. O cara falou pra mim que ele trocou a bobina do falante, tá ligado? Ele colocou uma bobina mais forte para o alto-falante tocar mais. Mesmo ele sendo 500 ms, o alto-falante aguenta, né? O cara foi o engenheiro que inventou o alto-falante, então ele sabe o que ele faz, né, mano? Então, quem precisar de alto-falante aí, ó, só pausar aquela parte lá que eu mostrei o contato do cara, chama ele, fala que veio por nós, beleza? Então esse daí foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever no canal, deixar aquele like e ativar o sininho, beleza? E é nóis!